1 Reis, capítulo 3. Dá, pois, ao teu servo coração compreensivo para julgar o teu povo, para que prudentemente discerna entre o bem e o mal, pois quem poderia julgar a este grande povo? Versículo 9. De todos os dons que o Senhor concede aos que o buscam, a sabedoria é a promotora da justiça. O discernimento entre o bem e o mal não exime o homem de pecar, nem tampouco o autoriza a contemplar o mal a fim de conhecê-lo. Mas quando este se mostra evidente, temos duas escolhas a fazer: rejeitá-lo ou aceitá-lo. Salomão iniciou seu reinado casando-se com a filha de Faraó e sacrificava ainda nos altos e queimava incenso. Apesar de suas fraquezas, o seu maior desejo era o de edificar um reino justo no temor de Deus. Vendo o amor que Salomão lhe devotava, o Senhor apareceu a ele em sonho e disse-lhe: Pede-me o que queres que eu te dê. Que privilégio ter diante de si os céus abertos! Do pedido de Salomão dependia não somente o bem-estar dele mesmo, mas de todas as famílias da terra. Ao pedir um coração compreensivo para julgar, o Senhor lhe concedeu um singular coração sábio e inteligente, uma dádiva que nos alcança até hoje, através dos livros de Provérbios, Cantares e Eclesiastes. Competia a Salomão, porém, obedecer às leis de Deus a fim de gozar de longevidade. A sabedoria que lhe foi dada precisava manifestar-se em suas obras. Seu veredito acerca da disputa entre as duas meretrizes tornou-se afamado e sua sabedoria aclamada em todo Israel. No entanto, seu poder de influência não poderia ser maior do que o seu desejo de honrar a Deus. Salomão podia até ser sábio, mas suas escolhas nem sempre manifestaram isso, pois o benefício dos dons depende do uso que fazemos deles. Cientes desta verdade, temos nós buscado diligentemente pelo melhor aproveitamento dos dons espirituais? Diante da diversidade desses presentes do céu, Paulo nos aconselha: Procurai com zelo os melhores dons. 1 Coríntios capítulo 12, versículo 31. Não se trata de ir em busca do que queremos para benefício próprio, mas do que Deus deseja para benefício do próximo. Salomão pediu sabedoria para julgar o povo com prudência, e quando agimos com genuíno altruísmo, o Senhor vai além do que a nossa imaginação possa desejar e nos diz: Até o que me não pediste, eu te dou. Amados, se andarmos nos caminhos do Senhor e guardarmos os seus estatutos e os seus mandamentos, como Jesus andou, ele prolongará os nossos dias por toda a eternidade. Isto não é uma barganha, isto é seguir as pegadas do Mestre até chegar onde ele está e de onde nos diz: E eis que venho sem demora, e comigo está o galardão que tenho para retribuir a cada um segundo as suas obras. Apocalipse capítulo 22, versículo 12. Vigiemos e oremos. Bom dia, sábios de Deus. Rosana Garcia Barros.